Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Meus queridos irmãos e irmãs, nós celebramos hoje a memória do bem-aventurado Padre Inácio de Azevedo e seus companheiros. São os 40 mártires brasileiros. O Padre Inácio Azevedo veio ao Brasil, viu as necessidades da nossa terra e partiu em expedição para a Europa para convencer jovens jesuítas que viessem terminar a sua formação aqui no Brasil. E, no meio dessa viagem, 40 derramaram seu sangue sendo martirizados pelos protestantes. É interessante nós notarmos que desde o início, o martírio foi em 1570. Desde o início, os brasileiros tiveram uma grande devoção por esses seus mártires, nossos mártires. Por quê? Porque, de fato, logo em seguida, o céu começou a dar sinal de que aquele sangue não tinha sido derramado à toa. Logo, os jesuítas e outros evangelizadores do nosso país começaram a notar como os indígenas estavam se convertendo, como a evangelização, ela conseguia um sucesso, digamos assim, quase que humanamente inexplicável. E por isso, em 1574, já se estavam celebrando missas em ação de graças a estes beatos mártires por causa do sucesso evangelizador no nosso país. Interessante, eles não tinham sido beatificados ainda. E já o brasileiro tinha gratidão no coração por esses homens que derramaram seu sangue para que nós recebêssemos o Evangelho. Aqui nós então vemos uma realidade espiritual que quem não tem fé católica não entende. O martírio desses 40 missionários diante de uma visão empresarial, humana, mundana, foi um fracasso. No entanto, pela visão cristã, católica, espiritual, sobrenatural, nós vemos que nós ganhamos enormemente. Sim. Por quê? Porque evangelizar não é uma jogada de marketing. Não é simplesmente uma coisa assim que nós encontramos meios retóricos para convencer as pessoas e ludibriá-las e trazê-las, né, para o nosso empreendimento. Nada disso. Nós sabemos que para converter um coração é necessária uma ação da graça. E Deus quer que os corações se convertam, mas Ele quer também que nós nos ofereçamos juntamente com Cristo crucificado para que o Evangelho se espalhe pelo mundo. O próprio São Paulo diz isso: completo na minha carne aquilo que falta à paixão de Cristo. Você vai dizer, mas a paixão de Cristo não falta nada. Claro. Por quê? Porque é amor infinito, é mérito infinito, são graças infinitas. Só que acontece que estas graças, elas precisam aterrissar na vida das pessoas. E Deus não quer que isto aconteça sem que nós sejamos instrumento. Por isso, quando nós evangelizamos, nós somos instrumentos da graça de Deus. Existe um protagonista na evangelização e é Deus. Nós somos meros instrumentos. É interessante fazermos assim uma comparação. Existem várias formas de nós sermos instrumentos de Deus. Eu posso ser um instrumento que leva a mensagem, mas eu posso ser um instrumento mais profundo ainda. Quando eu me ofereço como um mártir, como vítima, como sacrifício. Por quê? Porque aí eu estou sendo um instrumento meritório. Ou seja, eu estou unindo o meu pequeno ou grande martírio, o meu amor, ao amor de Cristo, e então eu sou membro deste Cristo que a todos salva. Foi isso que fez Inácio de Azevedo e seus companheiros. Pelo martírio deles, derramando seu sangue no mar, vítima dos protestantes fanáticos, Beato Inácio de Azevedo salvou milhões de almas de brasileiros, mais do que as que salvaria se ele tivesse chegado ileso aqui no Brasil. Nós cremos nisso e, por isso, nossa gratidão e nosso amor por esses 40 mártires que ainda hoje, com seu sacrifício que realizaram há 500 anos atrás, de lá do céu, intercedem por nós
e trazem eficiência à nossa obra evangelizadora. Deus abençoe você. Em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. Amém.